Era para ser mais um passeio em família, mas a alegria acabou em desespero. Pai e filhos foram vítimas de um assalto em Santa Inês, Vila Velha. O homem acabou baleado pelos bandidos. O técnico em radiologia saía de casa com os filhos de 7 e 13 anos de idade nesta rua do bairro Santa Inês, em Vila Velha. Era por volta de 6 horas e a ideia da família era curtir um passeio de sábado à tarde, quando criminosos chegaram de carro e anunciaram o assalto. Na hora que ele ia colocar a bicicleta do filho dele no carro, que é uma Saveiro, ele percebeu que passou um carro pela rua. O carro deu a volta e já parou anunciando o assalto, com a arma em punho. Como os dois filhos dele estavam do lado, ele ficou preocupado com os filhos e correu em direção ao contrário dos filhos para proteger os filhos. Nesse momento, o ladrão correu atrás dele já disparando. Depois de correr, os bandidos perseguiram a vítima por cerca de 50 metros. Ele foi atingido por 2 disparos, nas costas e na mão, e acabou caindo nessa esquina. Eles ainda arrancaram o cordão do pescoço da vítima, que além dos tiros, fraturou o braço na queda. Tudo aconteceu bem em frente a uma delegacia da Polícia Civil. O homem baleado foi socorrido para um hospital de Cariacica. Os criminosos fugiram do local. A irmã da vítima reclama da segurança no bairro. A gente não tem lazer, você não pode sentar na frente da sua casa com o celular. Está muito difícil mesmo, a insegurança está demais. Santo Inês você vê direto falando assalto, que roubou celular. E o que aconteceu com meu irmão é a prova, né? Que a gente não está tendo segurança no bairro. Olha, a PM garantiu que ações de combate ao crime são feitas diariamente na região. E diz que a comunidade pode entrar em contato para que juntos discutam novas estratégias de segurança. Já a Polícia Civil confirmou que investiga o caso, mas até agora ninguém foi preso. Denúncias para 181.